Bom dia, Mini. Bom dia, Zizi. Olha, pessoal, nós temos que ir ali pra Espanha agora. Então, já fiz o café, aqui tá a água. Nossa companheira, bolacha Maria com manteiga e croissant. Nós vamos ali a Badajoz. Como, acho que eu não falei ainda, né? Eu acho que já devo ter falado muitas vezes. Nós moramos praticamente do lado da Espanha e nós vamos lá agora de manhã. E quem vai ficar aqui cuidando da casa? O Zizi e a Mini. A gente vai confiar, hein? Pessoal, então já saímos lá do Redondo. O GPS aqui tava dando 48 minutos. Aqui, tá certo, olha. Agora Borba, existem duas opções. Elvas, Reguengos. Ó, Elvas. Nós estamos em Elvas, gente. E depois Elvas, pra Espanha, são 8 quilômetros, mais ou menos. Então, vamos lá. Oli. Gente, vamos lá. Vi a placa ali de Jurumenha, porque eu tinha já visto no mapa que do Redondo pra lá, nessa tal de Jurumenha, diz que é um outro lado, que é pertinho mesmo, é fronteira com a Espanha. E pegamos aqui agora, vamos lá ver. Olha, gente, é perto, só que a estrada é assim, ó. Não é das melhores. É assim, estreitinha, temos que tomar cuidado com os animais. Passou ali uma criação de porco preto, porque aqui no Alentejo é comum, né, a criação de porcos pretos, porque é um animal diferenciado, a carne diferenciada, tem todo um protocolo para a criação de porcos pretos. Parece que na última fase dele de engorda, precisa mesmo, eles se alimentam das bolotas. As bolotas eu já apresentei para vocês, né, quando eu morava lá na Quinta, que é o fruto da azinheira e dos sobreiros, né? Até dizem que as bolotas da azinheira, aquele fruto, ele é mais doce. Então os porcos preferem mais. Mas é isso daí, gente. Vamos lá, vamos para a Espanha. Passou ali, gente, o ninho de uma cegonha. Vamos ver se tem outro ali. Ali tem outro, olha. Ih, tá ali, estão em família. Tá ali, ó. As amiguinhas ali, ó, no poste. Estão em família no café da manhã. Ó, aqui, gente, ó, 8h11. Na Espanha já são 9h11. Eles estão 1 hora à frente. Olha, gente, tem aqui um rio aqui. A Jurumenha já tava a placa ali pro lado, gente. Agora aqui a gente tá seguindo, deixa eu ver aqui no GPS, tá dando 31 minutos pra gente chegar lá. Plantio, gente, de oliveiras, tudo oliveira. Aqui amêndoas, né, do outro lado. Olha o Alentejo, gente. É uma região bem agrícola, essa que a gente mora. Acabamos de entrar no Concelho de Elvas. Tá escrito aqui à direita. Eu vi Porto Alegre. Então, mas do lado direito tava Concelho de Elvas. Olha só. Estrada rápida, mas estreitinha, gente. Vamos lá, ó. Tranquilo. Tava escrito ali, gente, piso em mau estado, que é a pista, né? Aqui já tá melhor, ainda bem, olha. Ai, que bom. Já melhorou. Olha aí, gente. As azinheiras aí, olha. Chegamos em alguma aldeiazinha, gente. Vamos ver, olha aí, olha aí. Vamos ver. É alguma aldeia, né? Bem pequena. Ó, começou ali e ali na frente já vai se acabar. Peraí, vamos lá ver. Vamos lá ver. Gente, aqui tem uma vacaria. Ali, vi uma vacaria ali. Olha, terra à vista. Ai, não acredito. Chegamos em Elvas. Chegamos em Elvas, minha gente.
vai estar falando 20 minutos, a gente chega lá em Badajoz, que é Espanha. Daqui a 600 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Olha, rotunda, gente, é rotatória. Rotatória. Saia na segunda? É, na segunda saída. Olha, nós entramos por algum lugar de Elvas. Exatamente, sim. Algum lugar de Elvas, gente. Aqui já é Elvas, olha. Vocês vão ver, gente, a diferença de Portugal para Espanha. Olha só, dá uma olhada no aspecto. Lá é tudo mais meio avermelhado, né? Os prédios. Né? Ué, uma rotunda ali com a... Daqui a 200 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Obrigada. Saia na segunda saída. Olha aí o aspecto, gente. Tudo mais branco. Os prédios e tudo branquinho aqui no Alentejo. Depois na Espanha já é tudo meio avermelhado, cor de telha, assim. É outra cultura, né? Vamos lá. Daqui a 200 metros. Na rotunda, saia na primeira saída. De 200 e... Então aqui ainda é Elvas, Portugal. Vamos lá. Olha aí. Olha. Daqui a 150 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Daqui a 100 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Ai, ai. Daqui a 300 metros. Ixi. Vira à direita. Vira à direita. Ô, gente, então, aqui os carros ficam, a maioria, assim, eles ficam assim nas ruas, porque as casas, geralmente, elas não têm garagem. Vamos situar-se já. Aquela avenidona, né? Isso, agora que já estamos Daqui a situados. 200 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Andrés morava por aqui, né? Sim. Ai, olha, já chegando. Olha que tem aqui uns bombeiros aqui, ó, na rotunda ou na rotatória, olha aí, ó. Ele falou da segunda saída? Espanha. Saia tá da rotunda. Olha, Espanha, gente. Tava já ali. Daqui a 500 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Ali para trás estava o castelo, mas não deu para filmar. Vamos lá. Vamos lá ver o que está acontecendo aqui. Espanha, nova, gente. É a placa de Espanha. Nossa, muito. Saia da rotunda. Obrigada. A parte industrial, né? A zona industrial, ó. Não sei se é, mas tá um pouco afastado, ó. Esse supermercado Continente. É aquela avenidona mesmo que vai pra Espanha. Olha, esse prédio deve ser um hotel. Vê lá, Hotel Jardim. Olha, bem bonito. Olha quanta ovelha ali dormindo ainda, gente. Tudo descansando, olha. Ó, Hotel Brasa tá aqui. Pronto. Vocês viram, né, gente? Daqui a pouco vamos chegar na... Daqui a 500 metros. Na rotunda, saia na segunda saída. Olha aqui mais uma rotunda. Saia da rotunda. Obrigada. Aí, gente, ó, Espanha. Vamos lá. Agora. Somente oliveiras, pessoal. Olha, a gente trouxe aqui um croissantzinho, olha. Isso aqui é de chocolate ou... Eu não gosto muito, eu gosto quando tem... Ele é simples, né? Deixa eu abrir aqui. É chocolate, mas ó, tem só um pouquinho, ó. Quase precisa de um microscópio para encontrar o chocolate, ó. Então vamos lá, gente. Estamos indo para Espanha, não vamos perder o foco. Olha as casinhas aí, ó. Essas casinhas estão fazendo muito sucesso aqui. Você compra uma casinha dessa, compra um terreno, tem que ver as leis, né? E coloca uma e vai morar pra ali. Aí, gente, ó. Badajoz, peraí. Ó, comunidade de Extremadura, pronto. Pumba. Acabamos de entrar na Espanha. Muito bom. Olha aqui, ó. Badajoz, Olivença.
Se quiser ir para a capital da Espanha, Madrid, uns 5 horas, né? De 5, 6 horas. De carro, né? Vamos lá. Ó, aqui, gente, tá o El Faro. É um shopping daqui. Um shopping de centro comercial aqui da Espanha. Olha lá, ó. Mérida, ó, Madrid, 407 quilômetros. Então, não sei se dá 6 horas, não, umas 5, né? Olha aí, gente, passou a placa. A da Rosa, vamos lá, vamos lá. Gente, tá aqui falando que são 5 minutos a gente chega no nosso destino. Vamos lá, tomara que seja. Olha lá, vamos lá ver. Ô, gente, a gente veio calhar aqui numa zona industrial mesmo. Só tem empresas aqui. Pessoal, estamos aqui na bomba de gasolina na Espanha. E aqui é sempre mais barato, ó. Tá vendo ali, ó? É a pessoa que põe. O Thiago aqui tá pondo. E funciona assim. Portugal é a mesma coisa, mas é muito mais barato. Então, a gente tendo oportunidade, quando a gente vem aqui, a gente coloca mesmo a gasolina aqui. Estamos indo embora, pessoal. Vamos embora. Então é assim, pessoal, só para fazer aqui, fiz umas contas rápidas. Na Espanha, o gasóleo aqui tá aproximadamente em reais, R$8. E lá em Portugal tá na faixa de 10 a 11 reais o litro de gasóleo, que é o diesel do Brasil, né? Que aqui temos os carros a diesel e a gasolina. O nosso é a diesel, que é, pronto, é mais econômico. Ó, informação passada, hein? Então, pessoal, a gente já tá voltando para Portugal. A gente veio aqui, né, na Espanha, só mesmo para ir no velório, no funeral de um irmão nosso que agora já está pronto, no sono dos justos, né? Então foi por isso que a gente veio. E agora a gente já tá voltando para Portugal. Como sempre, Olivais. Olha que coisa mais linda. Castelo lá ao fundo, Porto Alegre tá ali, nós estamos indo pra Porto Alegre. Sabe que o Camaior tá ali, né? Olha, pessoal, não tô entendendo nada. Eu tô achando que aquele castelo ali, eu acho que é de Campo Maior, né? Não sei. Acho que é mesmo, é. É um castelo ali, gente. Todo lugar aqui tem castelo. Faça como eu Chegamos em Campo Maior, olha. Entrada bonita, hein? Quem lembra, se Deus quiser. É isso, irmão. É isso, não pode, irmão. Olha, gente, temos aqui em Campo Maior, tá uma beleza. Os irmãos já acenderam a lareira aqui, ó. Top, né? Tá quentíssimo. Gente do céu, estamos aqui em Campo Maior. Olha lá a lareira, ó. Tô aqui na minha amiga, fizeram um cappuccino aqui pra mim. Ei, Alice. Aí a comadre Alice, dá um joinha aí pro nosso vídeo. Essa aí é a filha da irmã aqui. Gente, tá muito bom. Acabamos de almoçar, agora tomar um cappuccinozinho quente aqui pra depois a gente pegar a estrada. Gente do céu, depois do cappuccino, olha só. Agora nós já estamos quase indo embora. E vamos tomar um chá e comer esse delicioso bolo aqui, fofinho, gente, de chocolate. Ô, gente, olha o bolo aqui, ó. Acabou de sair do forno. E o chamate, hein, gente? Chamate do Brasil, olha. Vamos a isso, gente. Daqui a pouco nós temos que ir embora. Aí fez o cafezinho pra nós, foi super agradável. Pessoal, loucura total. Olha, cheguei bem tarde.
das nossas andanças de hoje. Fomos em Espanha, Badajoz, depois fomos em Évora, no culto. Olha, fui tentar fazer um jantar aqui, quase que eu desisto. Gastei aqui, ó, uns 24 palitos e não consegui acender, porque a gente nós não compramos ainda outro desse aqui. E aí, mas até que eu consegui, depois de 25 palitos, ó. Vou fazer aqui um mix oriental com frango e arroz com milho. Só isso, gente. Só isso, porque já é quase meia-noite.